Atu controla actividade ilegal e a fronteira precisa cooperação entre autoridade aduaneiro, autoridade local, nomas comunidade sira, nebe maka helabesi e a área fronteira. Kestang ni hatu husi komisario autoridade aduaneiro Zé Abílio ba STL Tersani Edifício Ministério Finanças. Ni afirma difícil atu controle efetivo atividade ilegal e a fronteira. Precisa facilidade, recurso no equipamentos. Precisa muslinha coordenação entre autoridade aduaneiro no autoridade local sira. Unsa bele coopera ho di controla e masiriha base. Tambah dalam rumah e masira nebe halau atividade ilegal ne, mai husi maluk sira nebe hela basic fronteira. Madalena Horta, STL News. Kita haluhan, like, comment, subscribe, e não mostre belefaz tudo.